Feira 27 de agosto, da FTV já começou. E a escola de Samambaia, onde faltam livros para os alunos. Quinta-feira, 27 de novembro. O da FTV Primeira Edição está começando agora. Hoje é sábado, 17 de maio. A segunda edição do DF TV está começando agora. 15 de novembro, o DF TV segunda edição está no ar. A opinião de moradores. Via app, dor de cabeça.